é a 9ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Daqui a pouquinho você curte com a gente as emoções de Figueirense e Luverdense. E onde muita gente gosta de assistir futebol, nos restaurantes, enfim, todo o Brasil. Aqui está de Orlando Scarpelli, daqui a pouquinho Figueirense e Luverdense, a 9ª rodada, Série B Campeonato Brasileiro, os cumprimentos no centro do campo. A arbitragem aqui fica por conta do Francisco Carlos do Nascimento, com os auxiliares Pedro Araújo e o Esdras Albuquerque. Vamos ao trabalho da Alessandra Flores, que vai, antes de a bola rolar, ouvir os dois técnicos aqui. Muito bem, saída de bola para o Luverdense, bola rolando, Orlando Scarpelli para você, a Série B do Campeonato Brasileiro, 9ª rodada, Figueirense e Luverdense. À sua direita o time de Lucas do Rio Verde, à esquerda o Figueirense, primeira falta do jogo aqui em cima do Léo Cereja. Tentativa do Paulinho, falta ali em cima do Marcos Aurélio, girou bem por ali o Marcos Aurélio, a bola vem por dentro, tem sobra, olha o chute para o gol, que golaço! Do Ricardo de fora da área, veja com a perna direita de muito longe, tiro certeiro por outro ângulo, um balaço, hein? Bem dividido Robinho, Dudu Vieira por dentro, chegada do Figueira, metida de bola, Luiz pintou na cara do gol, bateu pra fora! Jogada muito bem tramada pelo time do Figueirense, ó. Tranquila a posição do Luiz, né? O belo domínio, o chute, pegou um pouquinho embaixo na bola. É, foi quase tudo perfeito, né? O passe, o deslocamento, a movimentação, na cara do gol Luigi, só que aí ele não teve a felicidade que o Ricardo teve. O chute pegou muito embaixo na bola, subiu demais. Figueirense teve a chance do empate de dar a resposta rápida. Perdeu. Escapada do Figueira pela esquerda, é bom lance. Renan domina, toca para Luigi. Na cara do gol Luigi, bate, olha o rebote! Bela trama, o Renan acha outra vez o Luigi, fica de frente, batida pro gol e a condição é legal, né? Tranquilo, não há qualquer dúvida. Empate do Figueira, outra vez a jogada aí, ó. O Renan pro Luigi, a pancada, o rebote, o Joãozinho chegando por ali, tudo igual. A marcada falta pro Luverdense, não. Tá, né? Os jogadores estão correndo atrás da bola, mas deu para ouvir o apito do árbitro, né? Ele não foi claro no gesto. O lance aí, ó. Na verdade, não houve falta, né? Gol do Leandro Camilo, lá para o Brasil de Pelotas. Que volta à frente lá no Clássico Gaúcho. Lançamento do Ricardo. A ideia foi muito boa, né? Mas estava adiantado lá o Rafael Ratão. Verdense tem como volantes o Ricardo, né, que marcou o gol lá. Você tá revendo aí o impedimento do Ratão, sei não, hein? É, mas ele tava voltando, tá um pouquinho adiantado sim. Tá saída rápida o Figueirense, Robinho, virada pro Renan. E a bandeira sobe pro Renan, tá marcado o impedimento. Impedimento marcado aí pelo Pedro Araújo, ó, e errou, hein? É, agora ficou muito claro que o Renan tinha condições, né? Errou o assistente. Cara do gol ali o Rafael Silva. Falta para o Figueirense. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Falta para o Luverdense. Mas não define. Então agora o Marco Antônio preferiu jogar para trás, enfeitar a jogada. Sabe, o time que toca bem a bola. Ricardo, chapéu lindo, lindo do Ricardo, metido de bola, chegou Rafael Silva na cara do gol, tá destruindo ali no meio de campo, olha o chapéu que ele dá, e assistência, condição legal do Rafael Silva, foi um golaço muito mais pela jogada, até mesmo que pela finalização do Rafael Silva, jogadaça do Ricardo, o Luverdense está na frente de novo, recuperação do Figueirense, Renan pede na área. Opa, essa bola tocou no braço ali, hein? Tem alguma dificuldade ali, tem bom porte físico, né? Mas é a segunda bola que ele não consegue cortar e mete o braço. É o Luigi para cobrança, golaço! Na cobrança de falta, me pareceu o Robinho. Batida pro gol, no ângulo, cobrança indefensável.
Teve um desvio ali, né? Uma confusão ali com o banco do Figueirense. Está subindo o cartão. Brahma, quando você se sente, isso pede Brahma. Batida para a área, o desvio de cabeça para o gol. Gol! Marcos Aurélio, desvio, dois toques de cabeça dentro da área. Se conferir o posicionamento ali do Rafael Ratão, o Luverdense faz mais um. Figueira toma mais um gol de cabeça. Esse foi o sétimo gol que o Figueirense leva de bolas aéreas. Quando apita Francisco Carlos do Nascimento. Torcedor do Figueirense foi um misto de vaias e aplausos no primeiro tempo. Vai o time pelo resultado. 2 Figueirense, 3 para o Luverdense. Já está tomando as providências aí o Francisco Carlos do Nascimento, que teve muito trabalho com os dois bancos de reservas. E vale uma aproximação, né? Porque o Luverdense com 11 pontos agora vai ficando a 3 pontos apenas do G4. Uma Série B muito equilibrada. Saída de bola para o time do Figueirense, começa o segundo tempo. Lançamento do Marco Antônio, impedimento do Joãozinho. O Joãozinho reclamou, né, mas estava um pouquinho adiantado. Lance difícil, mas parece que ele está um passo à frente, né? Um pé ali, sei lá, a perna aberta, um pouquinho à frente. Marcada a falta para o Luverdense. Criativo e agressivo. Talvez o Figueirense estivesse perdendo, né, a sua melhor característica nesse jogo. Olha que bonito do Léo Cereja, de letra. Chegou atropelando agora o Aderlan. Né? Dudu Vieira para Luigi. No peito. Jogada bonita do Luigi. Falta do Aderlan. Tem aí cartão amarelo para ele. Cartão bem aplicado, né? O Luigi buscava a linha de fundo, houve o toque. Marco Antônio para Luigi. Marcado outra vez pelo Aderlan. E acabou de tomar o cartão amarelo. O Luigi agora... Na verdade era o Moacir, né? O Luigi ainda deu um empurrão ali no Moacir. Rolou um bate-boca e amarelo para os dois, né? A sorte do Luverdense não era o Aderlan, era o Moacir. Agora era um lance para cartão, né? Reagiu da forma como reagiu, acabou levando junto. Bola para o João Pedro na direita, chegou o Neguete. Falta de Neguete em João Pedro. E vem aí cartão amarelo para o zagueiro. Do Luverdense, dá uma olhada no lance aí, ó. Chegada do João Pedro, na verdade foi o Pablo, né? Não o Neguete. Entra pra direita, Dudu. Falta. Retoma o Luverdense, que fez um grande primeiro tempo e por isso está vencendo o jogo por 3-2. Tem falta no campo de defesa. Esse é o segundo jogo do Marcelo Cabo, segunda derrota. Ele que substitui ao Márcio Goiano. O árbitro está chamando ali o Cléo Silva para dar para ele um cartão amarelo. Disparou lá o Enan, chutando o Diogo Silva. De goleiro para goleiro. Já subiu a bandeira, não está valendo nada. Bola do Figueira, que tenta um milagre no final. 43 minutos. É, agora vai ser levantando bola para a área, daquele jeito, que não é o jeito ideal, mas numa tentativa de pressão, numa tentativa... Robinho, desvio do Iago, vai chegar no Robinho, Robinho cruza, bola na área, mas o Robinho já estava em posição de impedimento. O que marca aí o Esdras Albuquerque. Errou por dentro, dois jogadores do Luverdense davam condições ao Robinho. Tivemos os 5 gols do primeiro tempo. A
marcada a falta ali para cima do Ricardo. O Ricardo que desequilibrou na primeira etapa, né? Marcou um golaço de fora da área. Deu uma bela assistência. No segundo tempo não apareceu tanto o volante do Luverdense. Mas fez um primeiro tempo que ele certamente... Bola para a área, corte do Pablo. Tem rebote do Dudu Vieira com a perna direita quando o árbitro apita e aponta o centro do campo. Com vaias do torcedor do Figueirense que está indo para a zona do rebaixamento. 2 Figueirense, 3 Luverdense.